A Assembleia Legislativa foi palco do lançamento em Santa Catarina da 83ª edição da Semana Brasileira de Enfermagem. O evento é promovido pela Associação Brasileira de Enfermagem e conta com o apoio da Comissão de Saúde do Parlamento. A programação será realizada até o dia 20 de maio em todo o país e conta com palestras e rodas de conversa. O tema deste ano é o aprendizado obtido no contexto da pandemia de Covid-19. De acordo com a presidente da seccional catarinense da ABEM, Jussara Martini, a pandemia evidenciou a necessidade de melhorias na capacitação dos profissionais e no ambiente de trabalho, ao mesmo tempo que ressaltou a importância do papel da categoria. A enfermagem é a linha de frente na pandemia, né? Ela está atuando desde as ações de promoção da saúde, né, de uma maneira geral. Tem um destaque na atuação, por exemplo, na vacinação, né? Nós podemos ver os profissionais de enfermagem na linha de frente vacinando mais de 150 milhões de brasileiros até esse momento. Então, isso também é um aprendizado importante. E o objetivo da semana é que a gente possa refletir sobre as lições aprendidas nesse período para que possamos estar melhor preparados para o futuro. Presente no evento, a deputada federal Carmen Zanotto, do Cidadania, falou sobre o histórico de lutas da categoria e da tramitação do projeto de lei federal que trata do piso salarial da enfermagem. A proposta já foi aprovada pelo Senado e pela Câmara dos Deputados e agora aguarda a sanção do presidente da República. Uma grande conquista da enfermagem brasileira, porque aguardava décadas por este momento. E o próprio painel mostrou para a gente, né? 449 votos sim e apenas 12 votos não, que nós respeitamos também quem pensa o contrário. A enfermagem brasileira, que historicamente atua em todos os setores da área da saúde, é composta por 90% de mulheres. Então, nada mais justo do que este piso salarial para os profissionais da enfermagem, que em breve a gente quer ver definitivamente sendo implantado nos contra-cheques de cada um dos trabalhadores e trabalhadoras da enfermagem. A abertura em Santa Catarina da Semana Brasileira de Enfermagem também contou com o lançamento do livro Elo das Correntes, de autoria do professor e escritor Silvio Luzardo. A obra conta a história de Ana Neri, que prestou serviços voluntários durante a Guerra do Paraguai e é considerada a pioneira da enfermagem no Brasil. Ela era uma mulher voltada para o aprendizado, para o aprimoramento das técnicas de enfermagem que na época praticamente não existiam. Ela é contemporânea de Florence, que é uma inglesa, 10 anos antes, que foi considerada a pioneira da enfermagem. E as duas, por semelhança, tinham a mesma preocupação, a preocupação de aprimorar os serviços de enfermagem para propiciar o melhor atendimento para os enfermos e para os feridos.